vovó do saco do camisa surgiu a história de um boi, né? Tinha desaparecido numa época aí que os donos procuravam e não encontravam, né? Botava um vaqueiro por tudo que era de setor, procurando boi, nada de encontrar. Aí quando foi lá para um certo dia, tiveram uma notícia que esse boi se encontrava nesse local, lá numa baixada, né? Onde não existia povoado, né? No anterior não tinha povoado, só existia mesmo roça. E aí descobriram que esse boi estava comendo nessa localidade. Aí tocaram os vaqueiros para lá. Quando chegaram lá, encontraram o boi. E aí botaram os cavalos atrás para pegar o boi, até que chegaram por um certo dia, pegaram o boi, mataram o boi e a camisa era o couro do boi, né? Aí ficou assituado o povoado, saco do camisa, ainda até hoje, né? Aí mudaram, ponharam o nome de Ventoso também. Aí depois, nas Santas Missões, veio os missionários, botaram o nome Vera Cruz. Mas na verdade não pegou, o nome que pegou mesmo, na verdade, é o antigo, que é saco do camisa, por causa da história desse boi. Eu era criança, com idade de 8 anos de idade, né? Aí já ouvia aqueles tocadores de antigamente, tocar novena, e eu já me acordava de madrugada. A minha mãe dizia, né, esse menino tá se levantando, ele tá me atordoado um pouco. Mas é por causa da minha paixão que eu tinha pela banda, a tocaria de zabumba, né? Que é a cultura de antigamente, o folclore, né? Aí a banda de pife, meu pai quando saía pra feira, a minha mãe, era de pessoa artista, né? Chamava, quando o pai saía pra feira para comprar os alimentos, aí minha mãe dizia, meus filhos, vocês que são chonados por uma banda de pife, vamos fazer aqui uma música enquanto seu pai chega. Eu pisei, me peneirei, xerém, eu deitei minha galinha pra não dar pinta a ninguém, que a galinha de Maroc e os pintos é 1.100, porque os pintos eram nossos. E a galinha era do vizinho que nós tomávamos emprestado, né? Daí agora por diante eu comecei a aprender a tocar zabumba e caixa. Agora eu fui e montei a minha banda de pife 3 de maio, por causa da Serra Grande, né? Que o menino ia pra Serra Grande, né? Aí me apaixonei, né? E eu vou botar um dia que eu for fazer uma banda de pife, eu boto o nome da Santa Cruz da Serra Grande. E ela é muito milagrosa, está me ajudando, graças a Deus, né? E eu agradeço a ela, né? E estamos aí lutando com a banda de pife 3 de maio. Fé em Deus e a Divina Santa Cruz da Serra Grande, se o São José, que é o padroeiro do povoado Saco do Camisa, nos deixará de haver um fracasso de eu não manter a minha banda de pife, porque é o meu sonho da minha vida.